a teus pés eu confesso. Senhor, meu amor maltratai. Senhor, se perdão aqui peço, não mereço. Senhor, meu amor desprezei e peguei. No entanto eu imploro, Senhor, tu queres a redenção. Eu sei que a perdi, que adoro, e eu choro, Senhor, ao rogar teu perdão. Senhor, eu errei, mas na vida encontrei a lição. Senhor, eu te imploro, Senhor, oh meu Deus, não te esqueças da minha oração. Senhor, a bondade infinita, dai-me o seu perdão. Joia mais rara que o mais puro amor. Senhor, se o amor é castigo, perdão, meu Senhor. António! Obrigado, obrigado! Bom dia, António, bom dia, bem-vindo! Bem-vindo! Festival da Canção RTP, faça o favor! 1964, Isabel Angelino! Isabel Angelino! A Isabel Angelino que ganhou o festival em 1964 com... Eu em 1964 ainda não era... Dá-lhe. Eu em 1964 ainda nem nasci, era nem projeto de vida. Disse com certeza. 74. Mas ele ganhou em 64. Ah, sim, 74. Foi o primeiro. Exatamente. Foi o primeiro. Pois, eu não era nascido, ela que já era. Exatamente. A querida Isabel já apresentou recentemente, com certeza, porque é uma jovem, o Festival da Canção RTP, sempre linda, sempre girada. Obrigada. Olha sempre... quem fala. Já falamos, Isabelinha. Pronto, sempre sempre vaporosa, de vestidos até aos pés. É, no fundo, ela é... The Hills Are Alive, do século XXI. Ah, pois é, da Julie Andrews. É. Exatamente. É, no fundo é. Vamos fazer agora. Querida António, vamos lá saber. 1964 foi o primeiro vencedor daquela que se tornou uma instituição na RTP, que é o Festival da Canção. É verdade. Como é que, o que é que recorda dessa altura, desse dia em particular? Passaram 50 anos, parece é que foi ontem, não é? Sim. Mas... Foi uma sensação fantástica e sinto-me muito grato por ter sido, de facto, o primeiro representante de Portugal na Eurovisão. Portanto, abri as portas ao Festival da Canção, até hoje. Exatamente. E a partir daí depois participou mais três vezes, participou quatro vezes. Mais umas três ou quatro. Mas a principal para mim foi esta, de facto. Pois, claro, por todos os motivos, não é? Por todos os motivos e foi muito importante e continua a ser muito importante na minha carreira. Ela faz parte... nos meus espetáculos desde sempre. Exatamente. Tal como o festival RTP da Canção continua a ser muito importante para todos nós. Diga-se o que se disser, as pessoas têm muito o hábito de dizer mal, mas assim, não digam mal. Primeiro eu queria dar os parabéns à RTP por voltarmos a participar na Eurovisão. E depois, é assim, nem tudo é mal. Nós temos um prémio por uma coisa boa num festival da Eurovisão. Ou seja, somos o país que mais vezes participou E que nunca ganhou. Então, mas há sempre uma primeira vez para tudo. Ora, pois. Merecemos um apoio por alguma coisa. Exato. Que seja por isso, não é? Nós continuamos a tentar. E sobretudo, sai à porta um novo festival com novos valores da música. No dia 8, no dia 8 de março. Mas já que tivemos aqui com o Eládio Clímaco e também o Carlos Mendes,
Hoje em dia o festival tem outra dimensão, tem outra estrutura. É diferente. Principalmente a Eurovisão. Quer dizer, a Eurovisão é uma estrutura... É diferente. Eu tenho pena que não haja, como antigamente, uma orquestra Exatamente. Ao vivo. Também aqui falamos A visibilidade dessa orquestra é muito importante. Como muitas outras coisas, mas enfim, pronto, é a evolução, entendem que é assim, pois que seja. É tudo muito plastificado, não é? Tudo cheio de efeitos especiais, tudo muito, muito feito e depois há outro problema, e por isso é que nós não ganhamos, não quer dizer que as nossas canções não sejam fantásticas, claro. Os nossos compositores, os nossos autores, os nossos intérpretes e tudo mais, mas tem a ver com questões políticas, portanto isso vai mais além do valor que nós possamos ter em cada participação que levamos ao estrangeiro. Mas o que interessa é nós continuarmos a acreditar em nós próprios, apoiarmos os nossos artistas e continuarmos a ver o Festival RTP da Canção. É isso, muito bem! Isabela, presidente! Zelina, presidente! Isabela Zelina, casada com o Brad Pitt. Com certeza. Olha, mas tu, muito para além de apresentar o Festival da Canção, tu foste muitos anos à Eurovisão. Também, exatamente. Fui fazer. Olha, eu fui não só com os vencedores do Festival RTP da Canção, fui também com o Dança Comigo e também com o Festival RTP Júnior. E diga-se passagem, fizeste um trabalho extraordinário. Claro. Porque como mesmo sempre. fazendo, como é que se chama, a locução, a voz-off, é preciso ter conhecimento de toda a estrutura. Não, mas nós temos várias reuniões com todos os representantes de todos os países, todos os jornalistas que lá estão presentes, portanto nós somos muito bem preparados, embora aquilo depois, à última hora, é sempre tudo alterado, não é? Como tu sabes. Mas eu vejo esse pelouro mais difícil que tu fizeste, eu acho que é o mais difícil, ficou para o Eládio. Eu andava a dizer umas coisas, e a rir-me, a dizer palhaçadas. No fundo foi para o que fui. E diverti-me muito, muito. É muito, estrutura maravilhosa. E a quantidade de pessoas, as pessoas não têm ideia, da quantidade de pessoas que são fãs, que estão envolvidas, não é? Exatamente. E que vêm do mundo inteiro de propósito. Nós aqui em Portugal não conhecemos muitas dessas pessoas, mas há muitas pessoas que são fãs do Festival RTP da Canção, do Festival da Eurovisão, e que vibram e continuam a vibrar, e há sites na internet dedicados só a eles, a todos os vencedores, a todos os participantes dos vários anos. E no estrangeiro é giro, porque muitos dos jornalistas e dos comentadores que lá estão de outros países, eles conhecem algumas das nossas músicas. Eu fazia algumas reportagens diárias e recordo-me que pedi para eles, o que é que tu estás a dizer já muito bem? Para eles cantarem algumas canções. Estás-me a querer calar. E eles sabiam canções portuguesas, portanto nós continuávamos sempre a marcar as pessoas com as nossas músicas. Há uma coisa que mudou, que é a dimensão da nossa canção dentro do nosso próprio país, mas já vamos falar sobre isso. Agora vamos recordar algumas imagens do Festival da Canção, com a participação do nosso grande António Calvário. Senhor, a teus pés eu confesso. Senhor, meu amor maltratei. Senhor, se perdão aqui peço, não mereço. Senhor, meu amor desprezei. Canção número 1 com o título Por Causa do Mar. Foi ao luar, numa noite no mar, que nós nos encontramos. Foi o mar que nos fez despertar para um amor que ficou. Volta António Calvário para interpretar a canção número 8 com o título Bom Dia. Abro a janela e entra-me por ela um novo dia. Traz-me fadas perfumadas. Sinto magia na terra a girar, que faz desejar. Bom
bons senhores espectadores conhecer agora a canção número 7 com o título O Nosso Mundo, para interpretar António Calvário. O meu sonho e do teu sonho, o nosso mundo nasceu, e eu canto ao mundo dos outros, o mundo que é teu e meu. Em cada canção renasce a ilusão perdida, o sol, o horizonte é luz renovando a vida, o vento rugindo, o mar murmurando, os rios, as aves calam sua voz. Da canção. Ah. 50 anos depois continua um homem lindo. Então não é, ah, continua um grande galã. Isto deve ser dos cogumelos. Oh, António, devia ter verdadeiras legiões atrás de si, não te? Agora estiveste bem fantástica essa da Olha, desculpa, eu. Não fales mal, desculpa de quem sei. Não, é que ouvir uma gargalhada destas é sempre muito bom. Mas não tinha legiões de fãs atrás de si? Sempre, bastantes. Bastantes, bastantes, bastantes. Mas era... bastantes, bastantes. Bastantes, bastantes. Eu não podia andar na rua, praticamente. Era, não é? Era impossível. E elas gritavam e... Desculpem lá. Não, força! Ai, Zé, não, tu estás hoje em casa. Somos um trio. E somos um trio bem lindo. E somos um trio bem lindo. E bem lindo, mas eu vou para o meio, está bem? Com certeza, querido. Mas elas faziam o quê? Puxavam os cabelos, escreviam cartas? Faziam mais alguma coisa, era gravata, tirava a gravata, 30 por uma linha. Ai, sim, quase, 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 quase. E depois, quase. Mas e depois, foi depois desta experiência do Festival da Canção que aconteceu o cinema, o teatro? Não, essa é a minha popularidade, já vinha de 1960, não é? Quando chega à Eurovisão já tinha 4 anos de muita popularidade, já era uma figura muito, muito, muito popular. E pronto, e durante uns anos foi sendo assim. E depois... E depois, pronto, passou aquela novidade, felizmente consegui ultrapassar todo este tempo até agora, ninguém se esqueceu de mim, o que é muito bom. Continua a trabalhar, e está continua a preparar um espetáculo com a nossa Zezinha Valério, exato. Um beijinho, Maria José Valério. Exato. Um beijinho, um espetáculo que se chama de Revista Musical, é um espetáculo onde são apresentadas várias canções do Teatro Revista de várias épocas, eu irei interpretar canções que cantei na revista e canções de outros artistas, como o Zé Cacilheiro, do Zé Viana, vou cantar a Tendinha, és o tempo da Pinguinha, dos dois brancos da Gimbrinha, da Boêmia e do Pifão. Ora, que engraçada. É uma maravilha. Vou cantar uma série com coreografados, há uma coreografia que a coreógrafa é Maria Luísa Carlos, que é quem faz a coreografia desses espetáculos. A direção de todo este espetáculo é do professor Diogo Novo, e tem uma orquestra grande, ao vivo também. O mestre Balagas, que é quem dirige essa orquestra. Na Academia Almadense, isto tudo vai acontecer na Academia Almadense, com a estreia marcada para o dia 31 de maio. Portanto, estamos com alguns ensaios intensivos, eu e a Maria José Valério, e uma série de gente nova que vai aparecer também, gente com muito valor, vai ser de facto uma surpresa muito grande. Então, quando estiver para breve, tem que vir cá, está bem, António? Eu espero que sim, e nessa altura terei imenso gosto em cantar algumas daquelas canções que não foram criação minha, como a Tendinha, como o Zé Cacilheiro, podemos combinar tudo isso e eu venho aqui cantar essas canções em direto. Muito bem, que bom. Como tentei fazer agora. Já não é a primeira vez que vem cá cantar em direto, portanto sim, nós temos sempre muito gosto em recebê-lo. Sim. Como sempre. Obrigado. Além de bonito, ele continua a manter a voz, não é? Verdade, que não acontece com todas as pessoas, mas o António continua a manter a voz límpida, cristalina, a voz... Também faço por isso, eu mantenho os meus exercícios vocais, eu nunca abandonei as aulas de canto, elas são necessárias uma vida inteira para que até mais tarde se possa cantar, é o que me está a acontecer a mim. Portanto, estou a tirar proveito de todo esse trabalho que continuo a ter e que me é salutar. E tu, Isabel, como é que foi? Eu não vou estrear nenhuma revista. Eu sei que não vais estrear um jornal, não é? Não é a revista, é um jornal. Tu apresentaste 3 vezes o Festival da Canção. O Festival da Canção, exatamente. Uma vez com o Carlos Cruz, quando venceu a Lúcia Muniz, e depois outras duas vezes com o Jorge Gabriel. As duas vezes, foi duas vezes com o Jorge Gabriel, exatamente. É fantástico. E assim, porque nós depois criamos
Uma vez até foi uma canção que nem falaste o meu nome. Nem que falaste o meu nome. Eu, teu irmão, né? Foi quando ganhou a Sabrina, não foi? Olha, exatamente, foi. Com a música do Emanuel, Dança Comigo. Olha, dessa vez fui com eles até Helsínquia. Foi na Finlândia, recordei-me agora. Da Canção ao Vivo. Foste? Ainda não te conhecia, sim. Ah, também fui lá. Também. Ah, o festival RTP da Canção, sim, foi ali no... No pavilhão? Foi aqui no ano, Parque das Nações. No pavilhão de Portugal? Pavilhão. Não, não foi no meu. No quê? Foi no meu. Sala Tejo. Sala Tejo. Ainda o Rio não existia. Exatamente. Não havia água. Mas a sala já tinha nome. No fundo foi a sala que batizou o Rio. Mas em termos profissionais, nós, enquanto apresentadores, exato, também nos envolvemos muito, pois porque é, começamos a ganhar carinho por eles, porque começamos a perceber-nos da forma como eles vivem aquilo, como para eles aquele dia é tão, tão importante para cada um dos participantes. E, portanto, e nós também depois ficamos com aquela lagriminha, se aquele não ganhou e fica mais triste, mas também, também ficamos contentes quando os vencedores comemoram a vitória. E isso aconteceu, aconteceu-me sobretudo a mim também. Estou a falar com... Ele gosta de falar sozinho. Estou a falar com a Wanda lá dentro. Ah, pronto, com certeza. Olá, Wanda. Olha, mas dizia-te eu, e eu entrego muito. Aliás, eu fui criticada numa das minhas prestações enquanto comentadora, quando foi a Vânia Fernandes com a Senhora do Mar, que para mim continua a ser uma das canções mais bonitas e das melhores apresentações também em palco, em termos de cenários, das roupas que eles levavam, da coreografia e tudo mais, para além da excelente voz da Vânia e também do coro que juntamente com ela cantavam e da música, que era fabulosa. Dizia eu que nessa altura fui criticada porque eu emocionei-me tanto e vivi tanto o facto dela ter conseguido, já há muitos anos não conseguimos passar de uma semifinal para a final, e depois naquele dia em que ela participou na final, porque toda a gente acreditava, e sobretudo lá, ainda mais do que os portugueses aqui, toda a gente dizia que era ela que ia ganhar. E depois as outras questões levantam-se. E as pessoas criticaram porque... Estavas muito alegre. Estavas alegre demais. Pronto, exatamente. Estar alegre demais, nós já sabemos. Agora, pois. Nós estamos mais ou menos no final do nosso tempo, ainda temos a oportunidade de ouvir António Calvário no palco com o tema Mocidade, Mocidade. Mas a propósito destes temas todos, à oração, ao regresso, à mocidade, mocidade, enfim, são 300 discos ao longo da sua carreira. É impossível escolher um tema que definisse estes anos todos. Eu escolho sempre o primeiro, a canção à qual eu devo tudo, o termo conhecido de todos os portugueses, que é a primeira canção, que é o Regresso à Minha Terra, onde eu nasci, quanta saudade eu tive de ti. Esta canção... A minha mãe cantava isto, agora de repente lembrei da minha mãe na cozinha a fazer o almoço, ou o jantar e cantar, desculpa. Não, tudo certo. Fez parte de um festival da Emissora Nacional, porque antigamente a rádio também tinha os seus festivais, este era um deles, e que foi a canção grande vencedora e que me tornou conhecido, porque eu era um ilustre desconhecido nessa altura, e que me tornou conhecido a partir dessa altura, cá está, 1960. Exatamente. Com esta António, canção. Podemos pedir-lhe para ir até ao palco. Uma cidade que vai ser também uma das canções que faz parte do tal espetáculo. Mas desta depois vez, falaremos. Mas desta vez coreografado. Com certeza. António Calvário, enquanto o António Calvário vai ao palco. Temos que fazer aqui um minuto mágico. Pode ir com calma, pode tem um minuto. Isabel, vão muito obrigada. Vamos convidar o Luís de Matos agora. Para? Um minuto mágico. Vamos fazer desaparecer. Vamos. Olha, quer dizer, 1, 2, 3, puf! Obrigada, um aplauso, Isabel Angelino. Pois assim, já sabe. Olha, já está a funcionar. Já está. Pegue no telefone e ligue. Cada chamada vale por duas neste minuto. Muito bem, no próximo sorteio será no dia 1 de março, logo a começar o novo mês, o mês da primavera e também o carnaval, e receber 30 mil euros. É muito bom. Então não confesse. É. Confesse. Confesse que é muito bom. Confesse. 760-200-100, número de telefone, 60 cêntimos mais IVA, uma chamada, duas chamadas, 1,20€, valem por 4, o que é que valem por 4, o que é que estás? Oi! Valem por 4, vá, ligue, depois não se queixe, ande lá, faltam 20 segundos. 20 segundos, o que é que há para dizer 20 segundos? Ora, muito bem, está muito bem sentada a ver o Jorge Gabriel e a Sónia Araújo, o Helder Reis, no próximo aqui em Portugal, de repente toca o telefone, sim, ganhei, pronto, fica contente. Diz o quê, o telefone? Sim! Isto é já de não ter voz. De não ter voz. A fazer. Sou eu, vou ser. Não, eu, não ter eu. Voz da excitação. Ganhou 30 anos. Atenção, dois! Está ligado. Já está. Arrebentada a bolha. Já está. Agora vamos ouvir António Calvário. Estamos todos em pulgas para ouvir.
cidade nos irá. Porque fugiste de mim, hoje vivo de saudade. É triste perdermos a mocidade, sentirmos que é o príncipe do fim. Mocidade, mocidade, porque de mim tu fugiste, deixaste cá a saudade, e a saudade é bem triste. Um dia já tão distante, fugiste de mim, chorei. Tanta volta deu o mundo, eu nunca mais te encontrei. Mocidade, mocidade, porque fugiste de mim, hoje vivo de saudade. É triste perdermos a mocidade, sentirmos que é o princípio do fim. Mocidade, mocidade, porque fugiste de mim, hoje vivo de saudade. É triste perdermos a mocidade, sentirmos que é o princípio do fim. Um dia bateu-me à porta, fui abrir e ela entrou. Viveu comigo, que importa se depois me abandonou. Corri, andei como louco, não suportando a traição. Viveu comigo tão pouco, mocidade, a ilusão. Mocidade, mocidade, porque fugiste de mim, hoje vivo de saudade. É triste perdermos a mocidade, sentimos que é o princípio do fim. Mocidade, mocidade, porque fugiste de mim, hoje vivo de saudade. É triste perdermos a mocidade, sentirmos que é o princípio do fim. Mocidade, mocidade, porque fugiste de mim, hoje vivo de saudade. É triste perdermos a mocidade, sentirmos que é o princípio do fim. Mocidade, mocidade, perdermos a mocidade, sentirmos o chegar do.